Everaldo Alves de Santana, um rapaz tranquilo, um dos 11 filhos de Dona Valdete, o caçula dos homens, trabalhador, carismático, alegre, era a diversão das pessoas nos encontros familiares. Gostava de fazer todos rirem. Everaldo embarcou num ônibus no distrito, em São Paulo, com destino ao Distrito Federal, mas infelizmente ele não chegou ao seu destino. Essa é a história que nós vamos contar hoje aqui no canal Desaparecidos. Olá, pessoal, boa noite, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Anderson Jesus e você está no canal Desaparecidos. Como toda terça e toda quinta a gente faz, você já sabe, a gente traz aqui uma live exclusiva, especial, inédita para vocês, com um caso inédito, e hoje não poderia ser diferente, né? Então, hoje, quinta-feira, estamos entrando no ar, atrasados, como sempre, peço perdão a todos, não é? Mas a gente está começando e daqui a pouco a gente vai conversar aqui com a irmã do Everaldo. É o caso que a gente vai trazer hoje aqui para vocês. Mas antes da gente entrar nessa história, vou pedir para vocês fazerem aquele ritual de sempre para que vocês possam se inscrever neste canal, dar uma conferida aí. Tem muita gente que acompanha o canal aqui, mas ainda não é inscrito. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber notificações de novos conteúdos. Toda vez que a gente subir vídeo novo, você vai ser o primeiro a ser notificado. Deixe o seu like nesse vídeo também, isso é muito importante porque a gente diz para o algoritmo que esse conteúdo é relevante e o YouTube vai entregar para o máximo possível de pessoas. E não se esqueça também de deixar o seu comentário aqui nesse vídeo. Deixe o seu comentário, o que que você acha que aconteceu nesse caso. Se tiver alguma pista, alguma informação, pode deixar aqui também que nós encaminhamos para a família e para as autoridades, tá? Então não se esqueça de fazer esse ritual aí que é muito importante. E temos também o chat. Você pode conversar com a gente aqui no chat, pode deixar perguntas para a família. Nós vamos fazer, transmitir essas perguntas aqui para a família. Deixa também aqui suas mensagens de apoio também, não é? Como vocês geralmente fazem. Isso é muito interessante, é muito importante para a gente dar força aí para essa família, trazer esperança também, renovar o gás aí para continuar nessa busca pelo Everaldo, que a gente espera que não siga por muito mais tempo, né? Já está rolando há tempo demais isso daí, então a gente precisa encontrar logo o Everaldo e trazer para a família. Não se esqueça que também tem o Super Chat, como vocês sabem, Super Chat, você pode entrar lá para fazer uma pergunta, aparecer em destaque aqui. O valor que você colocar no Super Chat, como a gente já disse aqui para vocês, vai ser destinado à ONG Mães da Sé, aquela ONG importantíssima aqui de São Paulo, que faz um trabalho incrível com pessoas desaparecidas. Tudo que você contribuir ali no Super Chat para sua pergunta aparecer em destaque, esse valor vai ser direcionado para a ONG Mães da Sé, para que elas usem lá no trabalho que elas fazem, não é, nos encontros a cada 15 dias, fazer cartazes, banners, camisetas, enfim, para que a ONG possa, não é, ter aí uma contribuição nas suas atividades, tá bom? Então, não se esqueça de deixar o seu super chat ali para Mães da Sé. E não se esqueça também de se tornar membro desse canal. Isso é muito importante porque você ajuda na continuidade desse trabalho e você também vai ter acesso a uma série de conteúdos exclusivos e inéditos, tá? Que está lá disponível exclusivamente para membros, além das lives que a gente vai fazer, exclusiva para membros também, em que a gente vai conversar com vocês, bater papo, trazer curiosidades sobre as gravações, trazer informações sobre os bastidores de gravações que a gente faz aqui no Brasil e fora do Brasil também, como os casos de Israel, né? O pessoal fica perguntando em off aqui. A gente vai fazer uma live aqui com todo mundo para a gente contar sobre as nossas viagens para Israel para gravar sobre os adotados, tá bom? Então, tá dado o recado, né? Já passei todas as informações aqui para vocês. Quero dar boa noite para todo mundo que está aqui entrando aqui na live, não é? A Luciana Lima, cantora Maiara Rios, está sempre com a gente aqui de novo. Boa noite, Maiara, membro aqui desse canal, fã de carteirinha. Isso é muito, muito importante para nós. Daniela Aragão, Sônia Silva, Valquíria Cristo também, sempre aqui com a gente. Isso é muito bacana. Obrigado por vocês estarem mais uma vez aqui conosco. Deixa eu ver se tem mais gente aqui. Minha tela está travada. Cadê? Deixa eu atualizar aqui. Essas foram as pessoas. Eu sei que tem mais gente aqui, não está só esse pessoal aqui, não. É que minha tela deu uma travada aqui. Também eu estou na rede errada de computadora e não vai dar certo, né? Agora vai. Então, como vocês sabem, enquanto
eu atualizo aqui. Como vocês já viram aí, a gente vai contar aqui a história do Everaldo, né? Esse cara super família, como vocês vão poder acompanhar aqui, tá a família toda do Everaldo ali acompanhando, não só na live, no link lá no YouTube, mas eles estão aqui também, aparecendo aqui, né? A mamãe dele tá ali junto com a filha, não é? Fazendo, dando essa força e trazendo aí um pouco mais de energia para a gente contar essa história. Deixa eu ver quem mais que está aqui. Elaine Martos, Priscila Santos, Hudson Nascimento, Luz Maria, Sueli Elizabeth, Cláudia Marília, Daniela Aragão, quem mais? Márcia Vieira, boa noite, Márcia, tudo bem? Então o pessoal está chegando aí, a gente vai dando aquela enrolada básica para o pessoal ir chegando, né? Já temos aí algumas pessoas assistindo, vocês estão vendo aí também as imagens, a gente está colocando aí, né, também as imagens do Everaldo para vocês. E agora a gente vai conversar com a família do Everaldo, certo? Cadê? Vamos lá então, a gente está aqui. Só começar, cadê? Ai meu Deus, cadê as informações que eu tinha colocado aqui? Estou meio perdido, mas a gente vai se acertando. Quem está chegando? Valquíria Cris, seria bom colocar o QR Code ou a chave Pix para a gente fazer a colaboração da Mães da Sé. Poxa, boa ideia, Valquíria. Boa ideia, eu não tinha pensado nisso ainda. Eu vou falar para a Ivanise, para ela providenciar essa chave, né? Providenciar de repente até o QR Code mesmo, e a gente coloca aqui para vocês. Boa ideia, uma ótima ideia. Cadê? Não existe canal que nos respeita tanto. Nossa, obrigado, Cláudia. Muito obrigado, valeu mesmo. E eu vou pegar a dica da Valquíria, eu vou fazer isso sim. Vou falar com a Ivanise, vou pedir para ela deixar a chave Pix e a gente fazer, né, um QR Code para colaborar aqui, para que vocês possam colaborar a qualquer momento, né, lá com a ONG Mães da Sé, tá bom? Viviane Alves Santana, boa noite para você também. Vamos lá, então, gente, já atualizei aqui, estou com a Eliette, tá? Eliette Alves, que é a irmã do Everaldo, né? Vocês vão ver na tela que tem mais gente ali, depois a gente vai apresentar o pessoal também, mas a gente vai começar conversando aqui com a Eliette. Eliette está aqui com a gente, boa noite, Eliette, como você Boa está? noite. Já falamos aqui em off, mas agora valendo, né? Boa noite. Boa noite. Primeiro, agradecer a oportunidade dada pelo canal. De suma importância, né, para a família, né, para acalar um pouco esse coração, né, que fica procurando uma resposta de onde encontrar, né, seus entes queridos. Então, muito obrigada pela oportunidade. Oh, que bacana. A gente que agradece por vocês compartilharem com a gente a história de vocês, confiarem, né, a história de vocês aqui para a gente. A gente sabe que, né, a nossa tentativa com esse canal é de fazer justamente isso, né, renovar as esperanças, né, dar mais um frescor aí, fazer com que as esperanças estejam renovadas para que as buscas continuem e principalmente para que esse vídeo possa rodar o máximo possível e quem sabe a gente chega em alguém que sabe, né, do paradeiro do Everaldo ou que possa saber o que aconteceu com ele e possa trazer informação. O mais importante disso tudo, não só para o caso do Everaldo, mas para todos os outros casos, é que não caia no esquecimento, né? Se deixar, cai no esquecimento. Então a gente não pode deixar, né? Verdade. É isso. Bom, então a gente vai começar aqui a bater um papo. Eu quero saber de você primeiro, primeira coisa, eu quero que você já comece contando para a gente como que foi esse dia do desaparecimento do Everaldo. Depois a gente vai querer saber mais sobre ele, sobre a família, mas a gente já quer saber logo de cara o que foi que aconteceu nesse dia. Então, Everaldo, ele tinha uma perícia em São Paulo, no dia 14 do 12, era um período da manhã, e ele saiu de Brasília, como todas as outras vezes, já era a quarta perícia, né, que ele já ia sozinho. Então, ele foi para São Paulo para fazer a perícia. Como de costume, ele viajava em volta de, assim, de umas 12 horas, né? Ele pegava o ônibus aqui à noite, chegava lá no período da manhã. E de lá ele ia para a perícia. Bom, aí no dia 14 ele fez a perícia de manhã e, de imediato,
ele falou para a prima que queria voltar para Brasília. Pediu para ela comprar a passagem dele, que ele queria voltar. Bom, assim ela fez. Comprou a passagem e o ônibus que tinha o horário mais próximo era às 13 horas da tarde. Então, dali já fugiu um pouco daquele período que ele estava de hábito a fazer, né? Um período de 12 horas. Então, ele pegou o ônibus e veio. Serão umas 13 horas. Ah, por volta da noite, ela nos avisou que ele estava vindo para cá. Então, mais ou menos meia-noite, a gente foi para a roda ferroviária daqui, que é a rodoviária interestadual. E ele não chegou. Ficamos lá até umas 3h30 da matina e ele não havia chegado. Voltamos, porque tínhamos que trabalhar, e fomos para casa. Por volta de 9 da manhã, retornamos na rodoviária. E quando chegamos lá, fomos informados que o ônibus havia chegado por volta de 5h30 e que ele não estava lá na rodoviária. Então, nós procuramos a garagem da Real Expresso para querer saber a lista dos passageiros. Eles disseram que não tinha autorização de dar aquela lista, que era para a gente fazer um boletim de ocorrência. Bom, aquilo já estava vairando já à noite, né? Fomos então para Planaltina, né, a cidade que a gente mora, a cidade administrativa de Brasília. Por volta das 21 horas a gente fez a ocorrência, né? Porque a nossa prima relatou que ele havia adentrado dentro do ônibus, então ele veio sim, de fato, para Brasília. Fizemos a ocorrência no dia 15 e no dia 16 a gente voltou novamente na garagem da Real Expresso e lá, gente, no Perdidos e Achados da garagem estava a pasta dele, uma pasta vermelha, contendo os documentos dele, né, a carteira de trabalho, remédios, laudos, tudo estava ali. Então, de fato, ali a gente então teve a certeza que ele estava dentro daquele ônibus. E aí começou a surgir os fatos de que em Catalão, na descida do lanche, né, na parada para o lanche, um passageiro desceu e na contagem não havia retornado para o ônibus. Aí as pessoas falaram: olha, é o passageiro da poltrona tal. E aí, segundo eles, procuraram e aguardaram por aproximadamente, uns falam 15, outros falaram meia hora, e nada de ele voltar. Bom, aí foi aí que a gente ficou sabendo, a gente se deu conta que estava com o irmão desaparecido. Mas assim, até o momento a gente esperava assim que nós fôssemos chegar em Catalão e nós íamos encontrar ele ali, em algum local, nos esperando, né? E ali começou aquele desespero, mas ao mesmo tempo a certeza de que a gente ia chegar em Catalão e ia encontrar. Então isso já era o quê? 16, já era uma quinta-feira. Fomos então nos preparar para a gente seguir para Catalão. Fomos para Catalão no sábado, dia 17. Chegando em Catalão, fomos para o posto JK, pedi as imagens. Disseram que não tinha imagem, que a câmera não estava funcionando naquele dia 14, naquela noite. Procuramos os funcionários do guichê Real Expresso. Relatou para a gente o que aconteceu, que na contagem o passageiro não havia retornado para o ônibus. Fomos procurar imagens da cidade, fomos procurar alguma informação. Nisso, uma funcionária do posto nos contou já no domingo, que a gente retornou no posto. Ela disse que por volta ali da noite, ela não lembrava bem, mas já era tarde, vinha um rapaz alto com bermudão, roupas folgadas, e aparentemente ele estava tipo perambulando, né? Meio como um sinal de que estava bêbado, digamos. E aí ele foi para pegar o ônibus, mas havia um segurança que, segundo ela, era um PM que estava fazendo um bico, né? E aquele PM abordou ele e disse que ele não iria para lá, né? Sentido ao guichê. Falou que era para ele ir embora, sair dali do posto. Ele falou que tinha um ônibus para pegar, segundo o relato dessa funcionária. E falou que era para ele ir embora. Então, colocou ele para voltar sentido os caminhoneiros. Logo ali próximo do posto, tinha muitos caminhoneiros. Então, disse que ele seguiu para lá. O segurança daquele posto não deixou ele voltar, dizendo que não tinha ônibus ali. Então, ela nos relatou isso.
Voltamos em Daitá. Nisso, a gente ficou ali mais um pouco na cidade, procurando. A gente teve muita ajuda. Algumas pessoas falaram que tinham visto ele. Como sempre, a gente, né, tem essa possibilidade de acreditar, né, mesmo que ele estava por ali. E então procuramos bastante ali naqueles 2 dias, retornamos para Brasília, fomos até a delegacia para fazer então aditamento, né, da ocorrência e relatamos o fato. A agente que estava cuidando do caso disse que a jurisdição daqui não tinha como chamar aquela moça para depor, que teria que ser alguém de lá. Então nos preparamos para retornar de novo para Catalão. Chegando lá, o agente de lá da Polícia Civil chamou a moça, mas ela não quis dar mais o depoimento, ela não quis confirmar a história de que, de fato, ele foi, digamos, impedido, né, de retornar para o guichê da Real Express para pegar o ônibus. Bom, e aí começou toda a nossa busca por ele. Faz panfleto, faz camiseta, né? Indo em vários locais procurar por ele, e começou toda a nossa busca atrás dele. Ok. A gente foi. Ah, fale. Pode não, não, pode seguir, pode seguir. Ali a gente começou a ir para a ML, a gente foi para albergue. A família já estava próxima do Natal, então a gente tem irmãos em São Paulo, e eles estavam vindo para cá para passar o Natal em Brasília. A gente então confeccionou panfletos, fizemos uma tiragem de 1.000 panfletos, colocamos nos nossos carros, né, a família toda. A gente foi atrás de rádio para querer gravar, para querer procurar por ele. Imagem de câmeras da cidade de Catalão, fazendas, viadutos. A gente sempre ia na esperança de que nós íamos encontrar ele ali, mas nada, a gente não encontrava de maneira nenhuma. E aí as pessoas iam dando dica, olha, pode estar dentro de uma fazenda, deve estar trabalhando ali, a gente ia atrás. As pessoas ligavam, ah, eu vi ele em tal lugar, a gente ia atrás, a gente, sabe, a gente não sabia de onde a gente tirava tempo, disponibilidade, e a gente ia atrás daquela esperança de encontrá-lo, mas a gente não encontrava de maneira nenhuma, Everaldo. A polícia daqui nos ajudou, dentro do que podia, claro, mas não tinha pista. Não tinha como saber o que que houve, o que que de fato aconteceu. Houve uma briga? Ah, sei lá, morreu? Ninguém sabia de nada. Não tínhamos nem mais para onde saber, por onde procurar. Bom, como vocês podem ver, né, a Eliette, irmã do Everaldo, está trazendo aí todas as informações, né, e já destrinchou bem o que que aconteceu. O Everaldo saiu aqui de São Paulo, ele vinha fazer essa perícia aqui na cidade de Cotia, não é isso? Sim, Na cidade de isso. Cotia. Então ele pegou um ônibus aqui em São Paulo de volta para Brasília. Excepcionalmente, nessa ocasião, ele pegou o ônibus às 13 horas. Esse ônibus já chegou tarde lá, né? Ele já chegou fora do horário, né? Porque era para ter chego a 1 da manhã, 1:30 da manhã mais ou menos, ele já chegou às 5 da manhã, não é? Vocês chegaram Isso, aí ele. para a rodoviária por volta de meia-noite, ficaram esperando, não apareceu o ônibus, vocês foram embora, né? Vamos embora. Ele pegou um ônibus totalmente com uma rota diferente da que ele pegava, né? E segundo relatos de passageiro, aí diz que ele levantava e perguntava para o motorista. Até o próprio motorista também deu depoimento para a delegacia, falando assim: já chegou Planaltina, né? Já chegou à cidade de Planaltina, então ele vinha sempre com uma certa ansiedade para chegar. Então ele queria chegar, né? Porque Claro, também claro. há relatos de que fala, ah, já é um adulto, será que ele não queria mesmo ir embora? Não, ele queria chegar em casa. Há Claro. depoimento daquele passageiro, né, que ele queria chegar em casa, né? Então, assim, meu irmão contratou um carro na cidade de Catalão, com alto-falante, falando se alguém tinha visto Everaldo. Né, falando o perfil dele, a cicatriz que ele tinha no braço, ficou mais ou menos um fim de semana, né, esse carro de alto-falante dentro da cidade de Catalão. Nossa, você não tem ideia, a gente conheceu o Catalão de ponta a ponta. Fomos também para outras cidades, Unaí, Araguari, as cidades mais próximas ali aonde o ônibus teve parada, a gente foi. Mas nada, nenhum sinal mesmo assim certo de que alguém viu. Teve uma senhora em catalão e falou: não, ele teve aqui pedindo comida.
Então, a gente pegou, ficamos na cidade, nós não tínhamos ido preparada para dormir na cidade, a gente ficou na cidade, dormimos na cidade, aonde ela falou que ele ia aparecer à noite, mas infelizmente não era ele. A Everaldo, ele trabalhava com, posso falar, né? Pode. Ele trabalhava com blindagem, né? Ele trabalhava na empresa W Truff, em São Paulo, e ele trabalhava com blindagem. E ele machucou o dedo. E com isso ele se afastou. Ele teve que ir para o INSS. E infelizmente, a perícia, né? Ela não é de imediata. Então, ele teve que aguardar essa perícia chegar, mas ele teve um AVC. Nesse período, ele teve um AVC em fevereiro de 2009. E ele foi internado no hospital de Cotia. Aí fomos avisados, né? Então, para saber, né, de onde chegou o estado dele. Então, a família, um familiar de São Paulo, nos avisou que ele estava internado. E fomos para lá. Inclusive, eu estava para trabalhar numa empresa, né? E a empresa que eu estou até hoje, e eu tinha que trabalhar logo na semana seguinte. Eu pedi para eles mais uma semana, para eles me dar uma semana para a gente ir até São Paulo para visitá-lo. E essa empresa me concedeu isso. E a gente partiu para São Paulo e fomos visitá-lo. E ele estava internado, sim. E a gente falou assim: olha, a casa da sua mãe está aberta para você quando você quiser. Você volta para casa da sua mãe em Brasília. Isso era 2009. E em 2010 ele ligou e falou que estava vindo sim e que queria ajuda, né? Queria fazer o tratamento dele aqui. E aí ele veio em 2010, reclamando de dores nas pernas. A gente procurou o hospital, conseguimos um neurologista para ele, né? Para fazer um tratamento para ele. E então ele estava fazendo o tratamento aqui e estava indo para as perícias em São Paulo. Então já era a quarta perícia para entender por que que ele estava indo para lá, né, para Sim, São sim, Paulo, sim. fazendo a perícia. É, E ele ele já trabalhou nessa conhecia. empresa, né, em São Paulo, sofreu o um acidente e aí teve que fazer a perícia em São Paulo e por isso ele precisava ficar vindo, né, para São Paulo. É porque nós não sabíamos a previsão de alta. Então Sim. ele não quis transferir para cá o atendimento médico aqui. São Paulo ele conhecia melhor do que nós. Então, ele ia e voltava sozinho. Já era a quarta perícia. Ele estava indo em mais uma delas. Ele morava com Mas, quem aqui em São infelizmente, Paulo? São Paulo, ele morava com um dos meus irmãos, o Arilson. Ah, tá. Tem um irmão aqui em São Paulo, ele morava junto com esse irmão. É isso, tem dois irmãos aí, ele morava com um deles. Ok. Bom, voltando aqui no ônibus um pouco, né? Você inclusive passou para a gente, né, mais ou menos algumas informações sobre as cidades aí que ele passou, mas esse ônibus também ele passa por diversas outras cidades, né? Eu ia até perguntar para você como que você sabia sobre Catalão, mas agora ficou meio claro aí pelo que você falou, né? Não pode ter sido nenhuma outra dessa aqui, pelo menos pelo que parece. Né? O ônibus saiu do Tietê, passou por Campinas, Limeira, Pirassununga, Ribeirão Preto, Uberaba, né? Aí já Minas Gerais, Uberlândia, Araguari, enfim. E aí depois Catalão. O ônibus chegou em Catalão por volta das 4 da manhã, né? E Isso. esse ônibus, como você falou, era um ônibus que não era o que ele costumava pegar. E por isso esse ônibus fez um caminho diferente, né? Demorou um pouco mais para chegar na cidade. Vocês sabiam que ele tinha pego esse ônibus que fazia o caminho diferente ou não? Não, na verdade, a gente fez um cálculo, né? Se ele pegou o ônibus a 1 hora da tarde, imaginávamos então que ele ia chegar por volta de 1 hora Uma da da manhã. manhã aqui. Sim. Por isso que fomos para a Rodo Ferroviária meia-noite. E E aí de nós não manhã, tínhamos. quando. Desculpa, pode seguir, pode seguir. E na rodoviária, eles não tinham como nos passar a certeza de qual horário que ele ia chegar, né? A gente não tinha ainda. A gente não sabia qual ônibus. Quem é que ia imaginar que ele ia desaparecer? Então, a minha prima, que embarcou ele, não tinha esses dados todos. Ela só comprou a passagem e entregou a passagem para ele, né? Então, e aí aqui a gente não sabia que hora que ele ia chegar, ninguém sabia também essa informação. Aí voltamos Vocês para chegaram casa. aí para a rodoviária, né? E aí viram que não estava Sim. chegando, foram embora, né? Isso. É tanto que o motorista, ele dá o depoimento dele e fala que quando ele chegou em Brasília,
por volta das 5h30, ele queria avisar sobre o ocorrido, mas ali não tinha ninguém da família de Everaldo. Sim, não tinha, porque nós não sabíamos o horário que O o ônibus ia horário, né? chegar. Nós já E eles havíamos também não ido. passam, né, informações, principalmente informação de passageiro, eles não passam, né? Não, e tivemos muita dificuldade com a Real Expresso. Não teve divulgação das imagens. É, como a própria gente daqui falou, por uma, né, infelicidade, uma, como é que é, uma coincidência. As Infeliz câmeras não estavam coincidência. funcionando, Adoram usar né? esses termos, né, para não falar que é incompetência mesmo ou negligência, né? Sim. Então, assim, nós fica à mercê deles, né? Porque eles vão logo lá, não temos responsabilidade. O rapaz, uma pessoa, ela tem o direito de ir e vir. Se ele desceu e não quis voltar, a gente esperou ainda 15 minutos, meia hora, dizendo que colocou no alto-falante do posto, Everaldo e tal. Então, assim, eles negam, depois eles afirmam que sim, procurou por ele, sabia que era ele, porque entra em contradição, né? Que colocou no alto-falante do posto, É, ou às procurando vezes por falam que ele. procurou para dizer que fizeram alguma coisa também, né? Quem vai Sim, falar que sim, não? sim. Lógico, sim. Não. E então, assim, a polícia, ela também ela faz o que pode, né? Não sei até onde também. A família é que investiga, ela que vai atrás, né? A gente, naquela ocasião, a gente queria chegar em rede nacional, porque a gente tinha uma esperança de solucionar o caso logo. Mas Rápido, né? nós não conseguimos uma reportagem em rede nacional. A gente se lembra, inclusive, que a gente viu umas reportagens assim, digamos, vou falar aqui, boba, uma moça com cabelo até o joelho, se cortava ou se não cortava, e a gente chorando, implorando por Ah, uma meu Deus, para uma reportagem coisa para falar que séria, tinha né? E não sido conseguem, né? desaparecida. E na televisão estava lá quase 10 minutos, 15, para falar se cortava ou não cortava o cabelo da moça. Eu falei, meu Deus, quanto desespero da gente. Mas as TVs locais daqui nos abriram espaço, as rádios de Catalão, a TV Rio Vermelho colocou a foto dele. E olha, é um desespero imenso. Chega no aniversário, você lembra? Dia das Mães, Natal. Não, só nessas datas? Não, claro que não. Mas você quer saber por onde está? Onde você está? Andando por onde, né? Em que lugar? Precisando de quem? Essa é a Pois é. verdade. Ele tem um filho hoje com 23 anos, né? O Bruno tem, fez aniversário dia 14. Era um adolescente bem novinho. Hoje ele já sabe da história toda. E solteiro, ele era solteiro, uma pessoa alegre, divertida, só fazia rir, adorava dançar, de fazer muitos amigos, Everaldo, né? Gostava de beber também. E é isso, Everaldo não tinha um momento da gente ver o Everaldo triste. Né? Tinha seus momentos, claro, mas eu não me lembro de ver Everaldo uma pessoa triste. Por onde ele estiver e vivo a esperança que a gente tem, eu tenho certeza que Everaldo está fazendo pessoas rirem, né? A gente se apegou a uma foto de 2017. Nossa, um perfil parecido com o dele. Eram memes, né? Tava num carrinho de criança e do lado uma pinga. Nossa, como a gente tinha certeza que era ele. Mas eu não sei, tantas outras pessoas também se apegaram àquela foto, achando que era também algum parente seu desaparecido. E a gente sai se apegando a isso, sabe? Para ter a certeza qual cidade é aquela, para a gente ir lá atrás para ver se era ele. Mas a gente até hoje a gente tem certeza que aquela foto era dele, é ele. A gente tem a esperança de que ele está vivo. Não sabemos onde. É, a A gente polícia. acredita também, que esteja. Enfim, o que a gente acha aqui pelas informações que você passou. E aí, lá na frente, pessoal, para quem está assistindo aqui, depois no final a gente vai trazer uma informação, né, sobre esse caso, sobre o Everaldo, que é relevante, que é importante, mas que a gente, né, vai preferir passar essa informação um pouco mais para o fim.
A questão aqui é, o que é mais importante para mim, primeiro lugar, é esse descaso, né, ou essas informações contraditórias passadas pela companhia. A empresa de ônibus, ela realmente não tem obrigação, ela não tem responsabilidade com as pessoas que estão fora do ônibus. Elas não têm isso por lei e tal, tem uma garantia, né, para as empresas, em relação a isso. Entretanto, ele desceu na rodoviária, né? Então, precisa ver por quem que essa rodoviária é administrada e, principalmente, quem é esse segurança, porque aí agora a gente já sabe que ele esteve e desceu na cidade de Catalão. O motorista confirmou isso, que ele estava até Catalão, ele estava no ônibus e, de fato, ele não voltou ali. Sim, ele deu o Até porque eu depoimento sei dele. que o motorista fez a contagem e viu que faltava alguém, era ele, né? Sim, ele foi chamado para depor e ele deu o depoimento e ele confirmou, sim. Essa Ele confirmou. moça do posto, ela disse que viu esse, né, uma espécie de conflito entre o segurança, que era um PM fazendo bico, né, que estava ali fazendo a segurança, do local. O PM fazia segurança do posto ou da rodoviária? Ou o Do posto fica posto. dentro da rodoviária? Não, é um posto JK, aí tem aquele restaurante e do lado tem os guichês de algumas empresas de ônibus, não são muitas, né? Poucas. Tá. Então os ônibus chegam ali, sabe aqueles pontos obrigatórios para fazer aquele lanche? Fazer um Já lanche, aquele sim. combinado, né? Não é bem uma Aquele leva rodoviária, cliente. né? Isso, É aquele uma leva parada. cliente. É, aquela Sim. parada, exatamente. Então Sim, ali sim. foi um ponto aonde eles tiveram que descer, porque tem alguns pontos que, segundo o motorista, não descia ninguém, né? Parava, descia, só entrava rapidamente. Aquele ponto foi um ponto para ponto de lanche. Então assim, Então ele desceu. uma coisa que precisa ficar bem clara é a seguinte: a empresa pode não ter responsabilidade sobre um adulto, né, sobre um cara maior de idade que desça do ônibus e vá para outro lugar. A gente tem até uma história aqui que a gente contou aqui outro dia de um senhor que desceu do ônibus. Estava embriagado, tal, desceu do ônibus numa parada e não voltou mais para o ônibus. Aí foi para. Sumiu, está desaparecido também ainda. Só que ele não quis voltar para o ônibus, né? Ou ele voltou depois que o ônibus já tinha saído. Nesse caso aqui, nós temos um ponto muito importante. Primeiro, o ônibus, ele tem quase que uma obrigação, né? E aí tem ali uma parceria, um conluio ali de companhia ou o próprio motorista com essas paradas, né? Para que eles parem obrigatoriamente o ônibus naquela parada, né? Então tem ali uma parceria da empresa com o posto, né? Alguém deve ganhar alguma coisa com isso. Então eu acho que a partir deste momento, alguém tem responsabilidade. Alguém tem Sim. responsabilidade, porque ele foi. A empresa parou, levou os passageiros até aquele ponto. Ele desceu, esteve naquele local. Só que ele foi impedido de entrar de volta no ônibus. Então, automaticamente, quem é o responsável pelo local onde ele foi impedido de voltar é responsável por ele. Né? Sim. Responsável por ele. Então, assim, o que precisa ser entendido aqui também é o seguinte: por que que essa moça depois, a moça que viu, alguém com as características, né? Pelo que você falou, esse rapaz que tentou voltar para o ônibus tem as características do Everaldo, é isso? Sim. E a gente depois voltou para ter a certeza se realmente ali tinha PMs que fazia bico, né? A gente queria ter a certeza se realmente existia. E sim, quando a gente voltou lá, a gente viu pessoa, tipo um segurança, inclusive aparentemente parecia estar armado, né? Ah, mas não estava, não era caracterizado de PM. Mas sim, Sim. tinha um segurança ali. Dando uma Ah, mas é volta, isso. enfim. Geralmente, em posto de gasolina, principalmente, é PM que faz segurança. Geralmente é Né? PM de folga que faz segurança nesses locais. E é como você falou, eles falam assim: ah, esperei meia hora. Mas não esperou meia hora. Nossa, isso aí, entendeu? Não, mas podia ter esperado 2 horas. Se tinha alguém impedindo ele de entrar no ônibus, ele não podia esperar o dia inteiro, não é? Ele não entrou porque não deixaram, é. Exato, porque ele falou que ia pegar o ônibus, a moça falou que ouviu ele falando que ia pegar o ônibus, né? E ele falou: Sim, não, sim. não, não, não tem ônibus, né? Não tem ônibus aqui, não. E aí pediu para ele retornar. E aí, vaza, vaza, vaza.
a moça que deu o depoimento. Né, para nós, nos relatou. Era um dia de chuva, inclusive, no posto. E aí eu até falei para ela: você falaria isso para a polícia? Ela olhava para o colega dela na bomba. Ela: falo. Mas aí, quando o policial civil foi chamar, foi até lá, inclusive. Ele foi conosco. Pegou o carro só para dar uma olhada. Achamos até errado, né? Porque ele queria, na verdade, o nome dela. Queria saber qual o nome, para intimá-la e tudo, né? Mas aí chegou lá, não conseguiu nada. Enfim, aí ela falou que não ia conversar mais, não. Enfim, Aí ficou por ali mesmo. ela não quis mais falar. Não, ela não quis falar mais sobre a história, ela não quis se envolver na história. Quando ela viu que a gente também, digamos, não éramos leigo, tão leigo, né, sobre o assunto, que nós estávamos mesmo atrás, que nós já estávamos procurando a rádio da cidade, a prefeitura, fomos na prefeitura para procurar imagens, né, e nós conseguimos algumas imagens, mas não era ele, né? Fomos na praça, fomos em tudo, onde podíamos procurar, a gente procurou. Mais nada, É. não tive resposta. E o Bom, funcionário falou que viu ele, né? O funcionário falou que viu ele, mas ele afirmava que era ele. Mas enfim, nós não sabemos o Mas que que qual houve. funcionário? Que outro funcionário? Que O funcionário funcionário é do esse? posto. Não foi Outro só a funcionário do moça. posto. Os funcionários da noite e viu ele, né? Os funcionários Ah, da tá. noite. Então, além da moça, outras pessoas também o viram até Todos depois eles. do ônibus ter ido embora. Ele deve ter ficado por ali. Sim, e a dificuldade que nós tivemos é a tal da jurisdição, entendeu? Eles parece que nessas horas viram inimigos, não sei. É como se um tivesse que trabalhar melhor, um está querendo mostrar o seu serviço, e era a tal da jurisdição. O policial, a agente daqui não podia obrigar o agente de lá a fazer o serviço que ela gostaria que ele fizesse. Então ficava aquela coisa, aquele impasse, entendeu? Nós descobrimos as coisas, a gente ia atrás dos fatos, a gente levantava, mas a gente tinha que voltar para Brasília, fazer o aditamento da ocorrência, né? Tinha que alimentar a ocorrência, mas aí, ó, calma, pera lá, que a gente aqui vai chamar fulano, a gente vai chamar Beltrano para fazer o depoimento. Mas a moça, ela não quis falar. Teve também Esses outros. Fale, Desculpa, quem mãe. tá falando aí? Pode falar. Minha mãe. Teve a mulher do restaurante que ele pediu comida. Ela disse que era ele. E era ele, e ele falou assim: ele é educado, viu? Que ele comeu e botou a comida no lixo. E os outros comem e joga no chão aí. Ela nos deu muita certeza. Inclusive, foi até na pousada dela que nós dormimos, né? Porque ela afirmou que era ele, né? É o que, na verdade, nos deixou. A gente tem a certeza que ele também, ele tem como se, no, na parte aqui da boca dele, tem um dente dele que é falho. E aí ela pegou e falou que ele tinha na parte do riso dele, não tinha um dente. A gente chega, chorou, É ele, é ele, é. é ele, né? É Qual ele, que é a chance então, de porque ter ela tanto não ia ficar detalhe com ele. assim em outra pessoa, né? É ele, mas não apareceu, não estava no local. Ela falou, hoje ele não veio. Ela disse, hoje ele não veio aqui pedir comida. Mas a gente ficou um fim de semana, mas a gente não E esse localizou. dia, você me dá um alívio quando você fala do restaurante, de outras circunstâncias aí, tipo o pessoal da noite, os outros funcionários do posto, que viram o Everaldo passando por esses locais em outros momentos, né? Esse restaurante mesmo, falou que ele foi lá quantas vezes? Ah, ela falou que tinha ido na noite anterior, né? Durante a semana, acredito, né? Porque o que Uma que noite acontece, Anderson? depois, ó, da história do ônibus. Depois da descida do ônibus, depois da Sim, descida sim. do ônibus, Não, não, né? sim, mas Mas uma o que que noite acontece? depois. Sim, tipo, durante a semana. Durante a semana. Durante a semana, né? Porque o que que acontece, Anderson? A gente voltava para Catalão no fim de semana, digamos, numa sexta-feira, a gente voltava para trabalhar e na sexta-feira a gente descia de volta, a gente voltava para Catalão, enchia o carro de gente e ia atrás dele, atrás de novos fatos. Nós não encontrávamos. Então, quando a gente chegava lá na sexta-noite ou no sábado, que foi uma dessas vezes, um desses fins de semana, foi aí que ela falou: olha, ele esteve aqui durante a semana e pediu comida para mim. E aí a gente ficou lá, então, a gente dormiu, passamos mais um fim de semana em Catalão.
mas a gente não encontrou ele na praça. Teve pessoas dizendo que viu ele jogando, né? Na praça ali jogando baralho, mas cadê? Nada, nada. Várias pessoas disseram ter visto ele. A gente estava com a foto dele, mas a gente não encontrava. Hein, Anderson? E também Oi. assim, é a Alice, a irmã dele. Oi, É, Alice. muita gente depois que viu a reportagem passando na TV, aí muitos ligaram, muitos falaram que viu ele passando em algumas ruas, uns bairros lá, vários bairros, várias praças. E nisso a gente ia em busca. Aí eles falavam onde ele estava. Teve uma moça que ligou na rede onde teve a entrevista, falou, e ele parou ela. Pediu dinheiro, falou, não, iria assaltar ela, não, iria um dinheiro para ajuda, para juntar dinheiro para poder ir embora. Ele não era de lá, ele era de Brasília. Né? Teve essa Tá. moça e ligou lá falando. Bom, era Mas ele muita mesmo, gente, então. depois da reportagem, a gente fomos em vários lugares e eles falavam, né? Mas enfim, a gente não acabou encontrando. Mas muita gente falou que viu ele sim na cidade. Isso Mas quanto tempo assim, parece depois que essas outras sumia. pessoas falaram? Quanto tempo depois essas outras pessoas falaram que o viram? Começaram a falar melhor depois que teve a reportagem. A reportagem foi em maio de 2012, né? A gente. Foi ainda quando a gente estava lá. Ah, É sim, tanto que. na Rádio Catalão. A gente conseguiu uma reportagem na Rádio de Catalão. Teve a reportagem, aí teve a filmagem na hora, teve a filmagem. Sim. Ah, Teve a sim. filmagem, aí. É tanto, e teve. Uma pessoa estava dormindo, então a gente até achou que era ele, mas não era. Foi uma repórter, uma loira, não lembro direito o nome. Mas teve essa reportagem e ajudou bastante a gente também fazer outras buscas em outros lugares. Mas, Mas enfim, não deu certo, né? Mas ajudou. agora em 2021, nós colhemos sangue, mãe, o filho dele, eu, enfim, quem poderia ir, né? Para fazer um cruzamento de dados, né? Que é uma pesquisa, né? Forense daqui do Instituto de Certo. DNA de Brasília. Fomos atendidos. Mas até agora não, até agora nada. A gente entra em contato, eles são muito educados, prestativos, mas falam que não tem nenhuma novidade sobre o caso dele. Agora também a gente voltou na delegacia daqui para pegar uma ocorrência nova para vocês, e eles fizeram uma busca também. O agente foi muito prestativo, fizeram uma busca para ver se tinha alguma ocorrência em algum estado com o nome dele. Não teve, digamos, Nada. morte, né? Procurou também óbito com o nome dele, não. A gente procura na época de eleição se tem alguma coisa. Se alguém Ah, esses votou com os cadastros dados do governo, dele. Cade Agora no Único, essa auxílio coisa toda. emergencial, agora na pandemia, teve alguma coisa? Nada? Nada, nada, a gente procura, não tem nada, não existe. Título de eleitor, se alguém colocou ele para votar, porque não é possível, né? E Um a conta voto dele? conta, né? Nada, Sim. nada, A nada, nada, nada. A conta conta dele. dele, porque É o nosso dinheiro ainda. o que que acontece? Daquela perícia que ele teve em dezembro de 2014, ele ia ter alta. Ele queria saber do médico quando que seria a próxima perícia dele. O médico falou que ele ia ter alta. Dali ele zangou. Ele zangou. Foi dali que ele tomou a decisão de voltar imediatamente. Porque ele Tá. falou que não tinha condições de voltar a trabalhar e o médico disse que ia ter alta. Foi o que ele relatou para a prima. Só que aquela alta era daquele ano, daquele mês de 2011, a um ano depois. O médico falou: não, você vai ter alta, mas você aguarda o documento, vai, né? Você vai ter o papel e tudo. E ali ele saiu revoltado, mas ele não viu ali que ele ia ter alta um ano depois. Então, esse dinheiro. Ah, tá. Entendeu? É, Entendi. esse fato, ele foi o que ele falou para a prima, né? Ele, E né, esse um falou que o ano de médico. dinheiro tá lá na conta dele ainda. Exatamente, esse dinheiro todo tá lá. E claro que para a gente conseguir informações, quem tinha que pedir isso era a agente, né, da Civil. Então, tava lá o dinheiro sendo movimentado, o dinheiro não foi mexido até Ah, hoje. não foi Tá lá o movimentado o dinheiro. dinheiro. Só estava entrando o Nem dinheiro, por mas não via saía. assim. Não foi Entendi. movimentado, Entendi. tá? Deixa eu só confirmar uma coisa contigo aqui, porque você Sim. acabou de falar 2014 e eu acho que eu tinha falado errado no começo, acho que eu falei 2012. Na verdade, ele desapareceu em 2011, não foi? 2011.
Ah, tá. Não, porque no documento que você mandou tem as duas informações, tem 11 e 12. Ele desapareceu no dia 14 do 12 de 2011, Exato. correto? Ok, então Correto. tem. Bezinho. Então tem vai fazer 12 anos, né, que ele 12 desapareceu, anos né? ele, sem nem uma notícia. Nada, nada, 12 anos depois. absolutamente E, gente, nada. Nada. a cidade de Catalão não é uma cidade tão grande assim, né? Não, Que não dê para a não. polícia encontrar, não é? Não é tão grande assim, né? A cidade é grande, tem muitos habitantes e tudo, mas não é um lugar como a capital, né? Como Goiânia, por exemplo, Goiânia, por exemplo, né? Ou uma capital como São Paulo, por exemplo, que é uma cidade muito grande. É uma cidade que dá para encontrar alguém, né? É, mas infelizmente a gente falou assim, não, teve alguma briga, a gente procurava, né, para saber alguma coisa, nada, nada, nada. A certeza cada vez mais é assim, o um relato da moça. Ele foi impedido de voltar para pegar o ônibus, já que mostraram para ele o caminho dos caminhoneiros, sei lá, já que tem pessoas que falam que viram ele na cidade, mas ao mesmo tempo a gente acha assim, será que não pegou carona com os caminhoneiros e partiu para outra cidade? Então a gente ficava naquela, porque não tinha relato de briga, não teve morte ali naquele momento. Logo depois, não tinha história de corpo desaparecido, porque a gente foi no IML de lá, em vários IMLs dali da redondeza, não tinha corpo nenhum parecido com o dele para ser identificado. A gente entrava, você precisava de ver, a gente olhava os armários de pessoas ali congeladas, aguardando alguma identificação. E nada, a gente entrou em vários locais, a gente foi em vários ML, a gente olhou fotos, a polícia nos cedeu fotos de pessoas enterradas sem identificação e não era ele. A gente viu muitos, muitos, muitos. A gente está pesquisando aqui, a gente está vendo que a cidade de Catalão, ela tem 3.820 quilômetros quadrados, mas também tem uma área, né, razoável de mata, né? Inclusive o pessoal está falando aqui no, nos comentários, aqui no chat, né, também sobre isso. E é uma cidade que tem 110.900 habitantes aproximadamente, segundo um censo de 2020, né? Então é uma cidade que não é tão grande assim. Dá Sim, que não. para a polícia procurar, dá para conseguir ter informação. Se quiser, encontra qualquer coisa. Porque se não consegue encontrar um cara que não tem motivo para se esconder, imagina então um cara que quiser se esconder. Então quer dizer que um bandido, um cara pode matar alguém aqui em São Paulo, se ele fugir para Catalão, ele nunca vai ser encontrado, né? Porque esse cara que quer se esconder, aí é que ele não vai ser encontrado mesmo, porque alguém que não está escondido não é encontrado, gente, né? Como é que pode um negócio desse? Sim, sei lá, houve uma briga. Então, ninguém procura, ninguém quer saber. Ninguém quer É como saber se de a polícia nada? não procurasse, né? Uma morte, né? Não, é como se também não nos interessa. Ô, Sim, sim, Anderson, sim. mas também a polícia, assim, para a gente parar para pensar assim melhor, no tempo que a gente ficamos lá, eles ajudaram a gente mesmo, mas só no início. E depois a busca maior mesmo foi nossa, né? Foi andando de motoboy lá. E meus irmãos foram, foi o Grimaldo, foi o Arilson, né? Pagando lotação, ontem, rodopiando lá dentro da cidade. Atalão, uma cidade muito linda, várias praças, várias, Não, vários belíssimo. bairros, né? Por mais que se torna um pequena, mas tem vários pontos, né? E a gente procuramos, mas assim, parte assim, a polícia ficava lá dando suporte para a gente, ajudando, procurando? Não, não Isso teve isso. não. Isso não tem. Não Não. teve, não. Isso foi no início. E depois que viu e o posto não iria dar muito apoio, não iria ajudar, eles assaram fora. Entendeu? Depois que relatou, não Entendi. tinha morto, pronto. A questão aqui é a seguinte, o que me incomoda nessa situação toda, como eu falei, né, é porque é uma pessoa que teoricamente não está fugindo, né? Sim, E não.
É só uma questão de quererem procurar, né? Mas não querem. E vocês estão falando que vocês procuraram, seus irmãos foram e tal, mas a possibilidade que vocês têm, em comparação à polícia, é limitada, né? A polícia tem muito mais condições, né? A capacidade de vocês de encontrar, né? De conhecer a cidade, de repente conseguir ali fechar um perímetro, e o tempo que vocês têm para fazer isso também é limitado, né? Não é uma coisa que vocês conseguem em duas, três pessoas, ou todos os irmãos da família, a família é grande, mesmo assim não consegue, porque não tem os equipamentos, não tem as possibilidades que a polícia tem, né? O que me tranquiliza um pouco em relação a isso é que, aí, quando vocês falaram no negócio do policial que não deixou ele entrar no ônibus, eu fiquei um pouco preocupado ali. Mas quando vocês falaram, e que a moça falou que não queria... Não, a moça não quis dar depoimento para a polícia. Mas quando vocês falaram que ele foi visto depois disso, aí já deu uma tranquilizada, porque ele deve estar tá só andando, né? Por ali. Ele tá perambulando por ali, porque... Sabe como é que é, né? Tem essa coisa de que às vezes a polícia exagera um pouco, né? Então quando você fala que, ah não, não deixaram ele entrar no ônibus, aí depois, ah, o cara é policial que faz segurança lá do posto, aí a moça do posto não quer falar, aí você já pensa, fala, poxa, aconteceu alguma coisa grave aí, né? E que por isso ela não quer falar, ela tá escondendo alguma coisa, mas não. Graças a Deus ele foi visto depois disso em outros lugares, pedindo comida... eu acredito muito, muito, muito numa das hipóteses que você colocou, que é ele, na tentativa de ir embora, ele deve ter pego carona em algum caminhão e está em outra cidade. Porém, para que isso possa ser uma certeza, é preciso que a polícia de Catalão possa ter certeza que ele não está na cidade. Porque aí vocês Sim. podem procurar em outros lugares também. Só que, além disso, nós temos... a possibilidade de chegar em outras cidades através do nosso trabalho, através desse vídeo, através dessa entrevista, através da internet, né, com o trabalho que a gente faz aqui. Existe essa possibilidade da gente chegar em outras cidades e, de repente, atingir, abranger, né, um perímetro muito maior do que a família conseguiria fazer de carro ou de ônibus, né? Mas é vergonhoso, você saber que você depende de um sistema público, de segurança pública, e que eles não conseguem dar conta de 110 mil habitantes, né? Eles não conseguem encontrar. Esse cara que assassinou o Jeff Machado, por exemplo, foi encontrado Sim. hoje, né? Foi preso, graças a Deus, lá no Rio de Janeiro. Mas se ele tivesse ido para Catalão, provavelmente ele não teria sido encontrado, né? Se ele soubesse que era tão fácil esconder lá na cidade... Teria se escondido em Catalão. A polícia... Não ia ser achado nunca... Jamais, jamais, né? Você viu que já estava monitorando ele há uma semana, né? Exato, exato, exato. É, já sabia. Lá ninguém acha ninguém, né? Então seria um lugar perfeito. O que a gente acredita, né? O que a gente acredita é que o que aconteceu foi isso. Pelo que você está dizendo, era um cara inteligente, um cara esperto, educado. Sim. Facilmente ele deve ter conseguido carona. Né? Ele estava ansioso para ir para casa, como vocês falaram, né? E aí ele foi impedido de entrar no ônibus. Então, provavelmente, ele, nessa ansiedade para ir embora, ele pegou carona com alguém achando que estava na direção correta e deve estar por aí em alguma cidade. Uma das informações que a gente ia passar para vocês aqui, pessoal, para quem está assistindo a gente, que é o que, né, acaba complicando um pouco essa situação aqui também, é a seguinte. O Everaldo, além... dele né, ter se perdido tal, ele não se perdeu também por acaso. De repente, o fato dele estar perdido por aí tem um pouco a ver também com o fato de que ele sofria de esquizofrenia. Tá? Essa é uma informação importante, mas que a gente deixou para falar um pouco depois para vocês, para que vocês pudessem, né, se conectar um pouco mais com a história, para que vocês pudessem se conectar um pouco mais com essa família que está ali procurando por ele. Porque senão a gente coloca a culpa só na esquizofrenia do desaparecimento dele, e não é, né? Tem essas pessoas aí que são culpadas, sim. Tem esse cara do posto que não deixou ele entrar no ônibus, tem essa empresa de ônibus que não fez um trabalho de procurar de fato ali, naquele momento em que aconteceu, tem essa moça também do posto, né? Que eu espero que ela esteja assistindo a gente, porque a gente gostaria que ela se sentisse um pouco culpada também com isso.
Por quê? Porque ela poderia ter ajudado a resolver isso, porque ele deve ter ficado um ou dois dias ali na cidade, né? Como ele foi visto depois disso ali na cidade. Então, a culpa não é da esquizofrenia, né? Não. A impressão que deu é que ela estava preocupada porque ele era um PM que estava fazendo bico e ele não poderia estar fazendo bico. Poderia aparecer, ele não poderia relatar, entendeu? Então, houve essa preocupação, pelo que a gente viu. Cadê? Quem é o policial? Ele vai estar aqui amanhã? Ah, então, a gente procurava por ele, né, nos fins de semana, mas a gente não encontrou ele lá. Depois, é que a gente não encontrou. Ele fez bobagem, né? Ele deve ter... Ele agiu, obviamente, com preconceito, porque ele achou que o cara estava ficando louco, com certeza, ah, sei lá, ele não vai, não, ele tá falando que vai pegar ônibus nada, ele vai quer bagunçar, quer fazer alguma coisa errada, e expulsou ele de lá do local, só que não, ele ia pegar o ônibus sim. E aí tem um complicador no lance da esquizofrenia, também por isso que a gente falou agora, que é o seguinte, os medicamentos dele ficaram no ônibus, o que é pior, por quê? Porque ele precisava dos medicamentos também, né? Que é o que dava ali o controle da doença, fazer com que ele ficasse bem, ficasse tranquilo. O Everaldo também, por causa ele desenvolveu um pouco mais, né? Não é que ele desenvolveu, mas startou, né, um pouco mais a esquizofrenia. Lógico que ele tinha outros problemas, ele teve o AVC, mas ele também ele consumia álcool, né, em excesso, né? Ele tinha um problema de alcoolismo que acabou fazendo com que a esquizofrenia ficasse ainda pior, né? Então, você imagina nessa situação, ele está numa outra cidade, sozinho, perdido, sem os remédios dele, com a esquizofrenia, com certeza, ainda mais atacada e ansiedade porque ele estava sem os remédios, como é que faz para voltar para casa, né? Não volta. Fica perdido, né? Um alcoólatra, ontem eu ouvi isso de meu filho, uma pessoa alcoólatra, quando você conhece uma pessoa alcoólatra, a impressão que você dá é que ela está sempre bêbada. Uhum. E às vezes ela não está. Só do fato de você conhecer um alcoólatra, você acha que ela está sempre bêbada, né? Mas às vezes Sim. não está, né? É só um preconceito que a gente já tem, né? Disso. Sim, e eu ouvi essa frase dele e eu fiquei pensando nisso, realmente, né? Às vezes ele está por aí, né? Porque para beber, não sei, pede dinheiro, e o dinheiro que pega, será que é para beber? Né? Você não pois sabe. É. Então, pois como é. que ele está? Mas ele desenvolveu essa vontade aí de beber, né? O álcool em si, enfim, infelizmente, né? E teve essas consequências, né? Que veio a esquizofrenia, né? Essas Sim. alucinações que tem, né? Essa coisa Sim. de que tem alguém ali olhando ele, né? Ouve vozes, né? Tem coisas assim, é. Né? Abstinência, né? Porque o que deu, como você agora, né, deixou para o final, o fato de ele ter descido ali naquela parada ali e ter atravessado, é porque na BR do posto JK, abaixo tem um posto, e é um posto não, um bar, e nós fomos no bar. Nós fomos lá no bar. Mas o rapaz ficou tentando lembrar dele, entendeu? Que tinha ido, sim, um rapaz moreno lá, mas só bebeu umas pingas e saiu. E saiu. Uhum. Falou, ah, não, ele bebeu aqui umas pingas, não demorou muito, não. Ele saiu logo. Ele só quis beber uma pinga e saiu. Então, foi exatamente a pessoa que impediu de ele voltar. Porque ele falou assim, ah, ele não ficou aqui, não. Veio um rapaz aqui, já era noite. E sempre falando do estilo de roupa dele, porque ele gostava de roupa folgada. Então, também levou a crer. Então, ele atravessou ali, ele foi por causa do álcool. Ele queria beber, ele já estava há muito tempo, digamos assim, desde uma hora da tarde, sem beber um pouquinho, né? Infelizmente. Uhum. Então ele foi ali atrás de um pouquinho de álcool. Mas o e dono nessa do bar ansiedade disse, também para chegar em casa, né? E 12 horas de estrada não é fácil, né? Ele estava com um rádiozinho ouvindo música. As pessoas dizem que ele estava ouvindo funk e diz que ele ficava ouvindo música. Teve algumas pessoas que até reclamou do barulho, mas ele foi lá e diminuiu o barulho. Em nenhum momento ele zangou, ele se excedeu, não. E ele saía da poltrona dele 23 e ia lá para a poltrona 2, que estava vazia. Aí depois ele voltava para a poltrona dele. E aí ia lá na frente, perguntava para o motorista, está chegando a cidade Planaltina, o motorista daqui a pouco. E ele voltava para a poltrona dele. Esses foram os depoimentos de algumas pessoas que a gente conseguiu, porque a gente conseguiu a lista das passagens, não foi cedida pela Real Expresso, a gente conseguiu por outros meios.
para a polícia chamar essas pessoas para deporem. E algumas delas foram e fizeram o seu depoimento. A gente tem isso no dossiê dele. Na verdade, antes, também até o próprio posto, né? Se para nós a gente já se sentimos constrangidos em alguns momentos no atendimento deles, ele segurando, tá armado lá, né? E eles demonstraram e não iria ceder nada para a gente, né? As imagens, né? Do posto, não é do posto, do restaurante lá, né? Do restaurante, do shopping já tá. E aí acontece, até nós, na verdade, já tentaram não tratar tão bem. Então, imagine uma pessoa que já demonstrou ali e bebeu. Tu acha eles maltrataram vocês? E até nós, quando a gente tentando procurar mais informações, eles pediram para a gente se afastar. Sim, sair de dentro do restaurante. Não era para a gente ficar próximo do restaurante. Não foi só o caso com ele, até nós. Nossa, gente, Né? que O de isso? segurança falou. E era para a gente se Como que é o afastar nome de desse lá. restaurante? Posto JK. Posto Na JK. BR, Posto JK. Parece que já não tem uma fama muito boa. O pessoal estava falando nos comentários aqui. Eu acho que tem gente da cidade aí. E o pessoal estava falando nos comentários. Depois eu vou ler. Hã? Ele foi hostil com a gente, porque depois ele foi ficando, digamos que agressivo com as palavras. Ele viu que a gente estava voltando lá a cada fim de semana. A gente estava querendo uma resposta. E aí ele ainda não tinha sido intimado o posto JK para ceder as imagens. E ele sabia que aquilo logo, logo ia acontecer. Mas aí a gente teve que pedir para a Real Expresso. Para a Real Expresso, né, pedir para eles as imagens. E aí, quando veio a resposta de que não tinha, né, por uma coincidência do destino, não tinha as imagens daquele dia, porque de fato ia ver quando alguém pediu de ele voltar para pegar o ônibus, porque o dono do bar disse que só chegou lá, pediu uma pinga, bebeu e voltou. Foi isso. Uma só tomou uma. Ele falou que tomou uma dose, ele falou que ele não demorou lá. Ele tomou Então uma nem dose. estava alterado, não. Nem estava alterado. Não, não. E a Real Expresso, apesar de não serem obrigados a fazerem muita coisa, poderia ter um pouco de empatia, né? Poderia ter, né, por conta própria, poderia ter ajudado de alguma maneira, né? Só por empatia, né? Só por respeito ao ser humano, ao passageiro, não fizeram isso também. Não, não, nenhum momento procurou investigar, nenhum deles nos acompanhou, ou a gente pediu informações para eles no CD, não. Nós não conseguíamos. Quando a gente íamos para lá, é igual procurar gerente de supermercado. Cadê o gerente? Alguém quer resolver, não quer que a gente chegue até o gerente. Então, quando a gente chegava na Real Expresso para querer falar com o responsável, não, era a secretária que queria resolver. Era alguém que estava ali, não pode falar. Então, a gente teve dificuldade também. Não, em nenhum momento, não tiveram empatia mesmo. Não se colocaram em nosso lugar, em nenhum momento. Pois é. Bom, Uma outra coisa. No pode nosso falar, pode falar. desespero, né, o meu patrão, né, o meu chefe, ele disponibilizou uma pessoa, um policial civil até aposentado, que ele fazia buscas, né? E aí. Fui toda feliz, né? Claro, né? Fomos para essa reunião, para ele, então ele ia procurar o Everaldo. Mas aí veio o valor na ocasião, né? Na época, né? Eu estou relatando aqui. E ele pediu R$ 30.000 de início. E Ah, de que ia. início, 30. Mas De de onde era início. esse cara, pelo amor de Deus? Ele era um policial civil aposentado, porque Do o meu FBI? patrão. O meu patrão se sensibilizou com a nossa situação. Na verdade, ele quis ajudar. Ele disse o seguinte, ó, se você quiser esse dinheiro, eu te empresto, entendeu? Vê aí. Gente, Então, ele esse queria para de cobrar início 30 mil 30 reais, mil. ele deve ser do FBI, né? É, do CSI, né? E aí, eu falei assim, meu Deus, né? Conversei com minhas irmãs, eu brinquei. Quando que eu vou sair dessa empresa, endividada dessa maneira? E é início, para início de conversa. Porque Só para falou que começar. ele E disse se que ele já tinha que. avisou, e se ele já avisou que era só pelo início, é porque ele já pretendia que tivesse outras etapas, né? Sim, porque ele falou que ia ter que, ó, molhar, ele falou até isso, ó, molhar a mão de alguém para querer a informação, que ele falou que a gente já tinha muita coisa. Então, ele falou que não estava difícil com as informações que nós já tínhamos. Mas de início era 30 mil, e aí a gente desistiu. Então, estou aqui só relatando que até nisso também a gente pensa, porque o desespero é tão grande. De você querer encontrar, porque, né, pelo fato dele também estar ali dependente daquele álcool, então a gente
gente temia, né, pela vida dele, né? Sim. Mas infelizmente não encontramos. É isso. Até hoje, nada, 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 Nenhum sinal. Gente, Nenhum sinal. a gente quer fazer um apelo aqui porque assim, é muito importante que se saiba que talvez o Everaldo não esteja mais na cidade, né? Mas é importante que, para que se busque em outras cidades, para que se tenha certeza que é possível buscar em outras cidades, porque talvez encontre em outra cidade, é preciso fazer uma varredura primeiro ali na cidade de Catalão. Então a gente quer pedir aqui, fazer um apelo para o prefeito da cidade, senhor Adib Elias, para que ele possa ajudar nesse sentido, porque geralmente a prefeitura tem também abrigos, a prefeitura às vezes tem hospitais psiquiátricos ou clínicas da prefeitura, né? Mas geralmente tem abrigos, né? Eu acho que tem, né? Em cidades, algumas cidades aí decentes, tem que ter um abrigozinho para cuidar dos moradores de rua, pelo menos no frio, né? Para não, não, não... Não é verdade? Então, a prefeitura eu acho que podia fazer, porque assim, a essa altura do campeonato, com a falta dos medicamentos e bebendo, obviamente, isso também, né, por conta da ansiedade, pode ser que ele tenha tido algum surto e tenha sido recolhido. Pode estar numa clínica psiquiátrica, pode estar num abrigo. Então a gente quer fazer um apelo aqui para o senhor Adib Elias, o prefeito da cidade de Catalão, para que possa colaborar nesse sentido, né? Para que possa. Isso pode ser bom, inclusive, para o prefeito. Ano que vem tem eleições, não sei se é reeleito ou vai se reeleger, né? Pode ser bom, né, para o prefeito. Então, Solucionar um assim, caso desse? poxa, solucionar um caso desse, promover o encontro, a gente vai lá filmar o encontro, prefeito, né? A gente, Eu né, voto até, nele. poxa, a gente muda o título lá para a cidade para votar nele, inclusive. Ligeiro. Né? A gente Ah, muda o ligeiro. título para lá e a gente faz imagens do prefeito abraçando as pessoas. Então, eles adoram abraçar as pessoas pobres e tal, pretos nessa época, criança catarrenta. Eles adoram tudo isso na época da Nessa eleição, agora, né? É, mas sim. antes da eleição podia aproveitar para fazer essas coisas, porque quando chegar na eleição já vai ter bastante material para usar, né? Então, vamos fazer essa força-tarefa. Inclusive, a gente quer pedir aqui para as pessoas que estão nos assistindo, para que possam entrar, né, de repente nas redes sociais lá da Prefeitura de Catalão, para dar uma cobrada, né, do pessoal lá da cidade, para ver se pelo menos a gente possa saber que o Everaldo não está por lá. E se ele não está por lá, para onde que ele foi? Porque imagino que a cidade tem câmeras de segurança, né, tem algumas imagens. Pelo menos as imagens da prefeitura, as imagens públicas, eu acho que elas não são apagadas, como geralmente acontece com comércios particulares, que a cada, sei lá, uma semana, um mês, essas imagens são apagadas, elas são sobrepostas, né? Então eu imagino que da cidade talvez não seja assim, né? Caso a cidade tenha câmeras de segurança, né? Então, assim, a gente quer fazer esse apelo aqui para a prefeitura, porque a gente quer ter o prazer, inclusive, de mostrar aqui que alguma coisa foi feita, que a prefeitura ajudou nesse sentido, que fez buscas, que usou de todos os recursos e ferramentas que possam ter para, pelo menos, falar para essa família que talvez o Everaldo nem esteja nessa cidade. Mas se ele não está, onde que ele está? Por quê? Ah, tem uma câmera aqui que mostrou ele pegando carona num caminhão e foi para outro lugar. Ok, aí já deixa de ser responsabilidade da cidade. Mas a partir do momento que ele está na cidade, eu acho que é um pouco de responsabilidade da cidade. Até porque a gente está falando de uma pessoa que tem um problema de esquizofrenia, é uma pessoa que depende do uso de medicamento controlado, né? Então essa pessoa, digamos que ela esteja sob a responsabilidade da cidade, sim. Então é muito importante que, até porque é um serviço público, né? É um serviço que está aí De para a utilidade população, né? A pública. prefeitura está aí para atender a população. Mas eles vão falar que não, mas ele nem era da cidade, então ele não é população. Não, mas ele está na cidade, então ele passa a ser responsabilidade, sim. Então a gente quer fazer esse apelo e a gente quer deixar aqui para que as pessoas que estão nos assistindo agora ou que assistirem esse vídeo depois, que possam ir lá nas redes sociais da prefeitura da cidade e possam fazer esse apelo, né? Vamos subir lá uma hashtag ou deixar lá um comentário nas redes sociais da prefeitura da cidade, onde está o Everaldo, né? É o que a gente quer saber, porque fica feio, né, para uma cidade que se preze, né, não ter esse tipo de controle, não é? É até ruim, porque bandidos podem ir para a cidade porque sabem que é fácil de se esconder aí,
né? É tranquilo, porque ninguém acha. Então, a gente quer deixar esse apelo para a prefeitura da cidade de Catalão para que ajude essa família, porque o comércio, né? Lá o pessoal do posto do JK já foi mal educado com eles, já foram hostis com eles, né? O pessoal que recebeu a família lá, porque é alguém que está procurando um familiar, não está procurando a confusão, né? Está procurando um membro da família, está procurando alguém. Será que você, o pessoal dono do posto aí, o pessoal dono do restaurante ou o prefeito da cidade, será que se fosse com um parente de vocês, vocês gostariam de serem tratados dessa maneira? Ou será que vocês estão tratando dessa maneira porque sabe que é uma família de outra cidade que está procurando uma pessoa que sofre de problemas psicológicos, psiquiátricos, que é uma família humilde? Será que por isso vocês estão agindo dessa forma? Se fosse uma família de rico, se fosse uma família de um artista, né, um membro da família de um artista, será que já não teriam resolvido? Já teriam resolvido, com certeza, né? Sim. Então, a gente quer deixar esse apelo aí pro pessoal da prefeitura, porque a gente acha que é muito, muito, muito responsabilidade deles, porque eles precisam saber, pelo menos, quem são as pessoas que estão em situação de rua, quem são as pessoas que estão em abrigos, em albergues, em clínicas psiquiátricas, hospitais psiquiátricos, se a cidade tiver, né? Então, eu acho que a prefeitura pode, pelo menos, né, tem mais recursos para fazer esse pente fino e poder dar aí uma resposta para essa família, minimamente, né? Então, a gente quer fazer esse apelo aqui para a cidade. E, prefeito, a gente deixa o espaço aberto aqui para o senhor também, né? A gente tem aqui 60 mil inscritos. Deve ter alguém aí de Goiânia ou alguém da cidade de Catalão. Ou melhor, deve ter alguém de Goiás e da cidade de Catalão aqui nos seguindo também. Você pode ganhar alguns votos aí, né? Acho que pode ser importante, já que ele é político, geralmente não faz nada por nada, né? Só por voto mesmo, né? Então a gente deixa aqui o espaço aberto também para vir falar, né, aqui com a gente. Tem aqui o espaço para dar direito de resposta, inclusive para me xingar se quiser, não tem problema nenhum. Mas a única coisa que a gente quer é que faça alguma coisa, gente. Pelo amor de Deus. É um cara que desceu do ônibus para fazer um lanche, resolveu tomar uma pinguinha ali, normal, o cara, né, ele tava numa crise, tava em ansiedade, fazendo uma viagem longa, né, e ele saiu um pouco da rodoviária, mas não deixaram ele voltar para a rodoviária. Um cidadão da cidade, um policial da cidade não deixou ele voltar para o ônibus, mesmo ele dizendo que ele tinha que pegar o ônibus. Tanto que sabem que fizeram bobagem, que a moça do posto depois disse que não ia falar mais nada, não queria se comprometer, não queria falar mais nada. É assim que as pessoas de outras cidades são tratadas aí em Catalão? É assim que são tratadas? Oi? Desculpa, querida. Não teve as imagens, porque se deixasse ele voltar, e ainda que o ônibus já estivesse ido, então o que teria acontecido? Provavelmente iam embarcar ele no próximo ônibus, acredito eu. Exato. Né? Exato, mas ele foi sim impedido. Acreditamos nessa informação que ela não quis, né, dar o seu depoimento. Acreditamos mesmo na veracidade da informação dela, mas depois ela não quis, ela temia, ela não queria mais nem falar com a gente. Claro, claro, com certeza. Até porque ela deve ter sido ameaçada, né? Ela deve ter sido ameaçada. Tipo, ó, o cara sabe que fez bobagem, então ele deve ter falado para ela: ó, ninguém fala nada, deixa quieto, enfim. Né? Porque ele, na hora, ele agiu com certo preconceito, né? Ele agiu com preconceito ali na hora. Mas quando ele viu depois que o povo estava procurando, ele falou: ih, caramba, o cara ia pegar o ônibus mesmo, ó, e agora? Ó, não fala nada, deixa quieto, porque ninguém sabe o que aconteceu com ele, então ninguém está sabendo de nada. A moça, lógico, né, fechou a boca, não vou falar mais nada, com medo, né? Sim. É complicado. A mãe está ali, ó. A moça de listrada ali é a mãe, a Valdete, é a mãe. Ela falou que não ia falar, mas eu vou botar ela para falar. Ela disse que estava com vergonha. Eu quero que você faça um apelo, querida. Faça, converse aqui com a gente, faça um apelo. Não quer? Ou então bota a filha para falar. Ela estava falando ali no começo com a gente. Fugiu! Senta aqui, ó. Aqui. Ah, ela ia pegar... Ah, entendi. Não, tá aí, tá bom assim. Acho que ela ia pegar uma cadeira, alguma coisa. Ela tá aqui, é a mãe do Everaldo, né, a Valdete. E ela já tinha conversado com a gente aqui fora do ar, né, mas mãe, a gente queria que você fizesse um apelo aí, né, porque não é possível que um apelo de mãe não vai amolecer o coração de alguém, né? Pois é. Vocês aí agora procurando essas pessoas que tá aí sumido, então quem sabe que o meu também não vai aparecer.
Tomara que ele apareça, né? Que a gente tem muita saudade dele, a gente sente muita falta. Eu mesmo, tem dia que eu fico pensando, onde é que ele tá? Que ninguém acha. Tanta gente aí que some, às vezes acha alguma coisa. As pessoas falam, ah, fulano apareceu em tal canto. E aí a gente fica esperando para ver se o da gente aparece, mas não aparece, não. Não mais vai E aparecer. eu sei que a gente sofre muito. Chega o tempo de festa, a gente, todo mundo reunido ali, a gente fica sentindo aquela falta, ele está no meio também, mas o negócio é que ele sumiu e eu não sei como é que esse menino sumiu e a gente não acha. É, E eu é isso. sei Aí que fica. é um sofrimento, viu? É um sofrimento muito grande. Sofre demais, né, mãe? É, a gente É. fica assim pensando, meu Deus, onde é que ele está? Não pode ninguém pedir nada em qualquer estacionamento que ela já pensa nele e quer Já dar o pensa. dinheiro. Aqui mesmo, foto Sim, é dele, porque. olha. Aqui o foto Ah, tá aí a dele. fotinha dele em casa. É, gente, eu deixo aqui, fico olhando assim, onde é que você está, Sim, meu sim. filho? Dá A gente uma está luz. colocando bastante foto dele aqui também na tela. A gente tem várias fotos dele aqui e a gente está colocando, né, aqui na tela também. Uma coisa que eu acho que seria necessário, gente, que eu não sei se vocês fizeram ainda, é fazer uma progressão fotográfica dele. É, a Não gente está falando fizemos. de. A gente está quase 12 anos, né? É, aí é engraçado que é o seguinte: a gente está falando aqui esse tempo todo sobre o caso do Everaldo, parece que foi ontem. Né? A gente está falando Sim. como se tivesse sido. Mas não, a gente está falando de um cara que só desceu do ônibus e está desaparecido há 12 anos. E Então, queria assim, chegar em é, casa. ele só queria Oi? chegar em casa, ele só estava ansioso para chegar em casa. Então, é muito importante que seja feita uma progressão. Eu acho que vocês podiam procurar a Polícia Civil. Né? Eu não sei se aí no Distrito Federal tem, nas delegacias, se tem. Primeiro que eu não sei se tem uma delegacia de pessoas desaparecidas aí, que eu acho que não tem, né? Especializada. A gente vai até Não, tem pesquisar aqui, mas eu. sequestro. Acho É, que é então, isso. eu sei que tem em Santa Catarina, na Bahia, no Rio de Janeiro, aqui em São Paulo, uma delegacia especializada em pessoas desaparecidas. Porém, vocês podem procurar. Você falou no começo da conversa sobre o Departamento de Arte Forense. Eu não sei se é daí do Foi. Distrito Federal. É daí do Distrito Sim, é Federal? sim. É, Polícia Civil Procura, daqui. procura com eles. Eles é que fazem retrato falado e eles é que fazem progressão fotográfica. Ah, Pergunta para certo. eles se o artista forense deles não faz a progressão fotográfica. Por quê? A gente está falando de 12 anos. E geralmente a progressão é feita a mais ou menos ali a partir dos 4 anos de desaparecimento, porque é um período em que a pessoa já mudou, né, a fisionomia, né, já mudou o Sim. aspecto físico, já mudou a fisionomia. No caso dele, por exemplo, se ele tiver em situação de rua, ele pode estar com a barba grande, pode estar com o cabelo grande, né? Pode estar mais magro. Então, é muito importante que seja feita essa progressão, porque eles levam isso em consideração, levam isso em conta, e quando fazem essa progressão, eles podem fazer versões, né? Ele com cabelo grande, com cabelo raspado, mais magro. Então, essas fotos podem ajudar, né? Podem se aproximar mais do aspecto físico dele hoje. Então, acho que Sim, seria sim. importante vocês fazerem isso, procurarem, E né, o Departamento de Arte Forense. vamos fazer sim, eu vou atrás. Não seja por isso, eu vou atrás sim. Realmente, está aí uma das coisas que nós não tínhamos feito ainda, né? É Né? A importante. fazer a progressão da foto dele hoje, com É 45 anos, né? Como que ele está, necessário, né? necessário. É, É. e fazer a divulgação também dessa foto assim, Dessa né? Porque foto, é. todo ano, no aniversário dele, a gente faz um panfletozinho, né? E é um meio da gente parabenizá-lo no mês de agosto. Então a gente faz e coloca, né? Então, de repente, já para esse ano agora, que é em agosto, dia 18 de agosto, ele faz aniversário, né? E Sim. aí, né? Se Ele vocês não te, aí a gente conseguirem. pode fazer isso. E outra coisa, Anderson, ele tinha um apelido, né? Um apelido chamado Balu. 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 As pessoas, tanto daqui de Brasília, seus colegas, como lá São Paulo. de São De Paulo, Cotia. chamavam ele era conhecido como Balu, e também ele gostava de dar esse apelido dele, né? Balu, né? O povo chama vulgo, É, né? então Mas se alguém de repente trombar com alguém parecido com ele por aí, pode chamar por esse nome que de repente ele pode atender, né? Por esse nome também, né? Balu. e de repente vê uma pessoa aí, um dançarino aí de arrocha.
tá? Dançava bem? Mas gostava de dançar uma rocha, axé. É mesmo? A música de sofrência era com Eita. Ele mesmo. Era, cara, dançava, cantava. Era um festeiro. Olha. Nossa, é uma pessoa muito querida, amada. Ai, gente, sabe? Você procura entender as razões do desaparecimento. Você procura... Eu vejo ali vários casos de vocês, né? Que vocês... É muito rápido, gente, o desaparecimento. De questão de horas, a pessoa evapora. E você não consegue resposta para aquilo. Como você falou, a cidade de Catalão não conseguiu nos dar uma resposta. A polícia civil de lá não conseguiu interagir com a daqui para nos ajudar. É muito rápido. Da noite para o dia, não tem nada, não tem resposta, não tem nada. Nada aconteceu. Como se aquele ônibus não estivesse ali, não passou por ali. Você está enganada, vai procurar em outro lugar, porque aqui não foi. É essa impressão que nos lavaram dá. As mãos, né? Lavaram bem. As mãos e deixaram para lá, vida que segue. Sim, sim. Né? Como se fosse ninguém, né? Porque nem com um cachorro não se faz isso, né? Se você quiser, que você procure. É, se vira. Pois é, é isso, gente. A gente está aqui, então, né, contando essa história, a história do Everaldo Alves de Santana. A gente está aqui conversando com a Eliette, a irmã dele, com a mãe também, ali, a dona Valdete. Hoje ele está com 45 anos, é pai do Bruno Alves, né? Tem aí um filho que está com 23 anos, né, o filho dele hoje, né? 23 anos, fez agora. Lindo, lindo, lindo. Doce. É, lindo, maravilhoso. Um excelente filho ele tem. Sabe? Lindo. Mas tá aí, né? E a gente está procurando, né, o Everaldo. O Everaldo sofre de esquizofrenia, né? Esse problema dele da esquizofrenia acabou sendo estartado aí, tendo, né, sendo complicado ainda por causa do consumo de álcool, né? Algumas pessoas, por causa do uso de algumas drogas, e o álcool é uma delas, podem, né, ter aí uma facilidade maior para desenvolver a esquizofrenia ou para estartar essa esquizofrenia. Ele sofreu um AVC em 2009, mas não ficou com sequelas, né? Ele estava bem, estava normal, né? Não. Apesar de ter sofrido esse AVC. Ele tem uma cicatriz no braço. É no braço esquerdo a cicatriz dele, que ele quebrou o braço num jogo, não é? Uma vez? Braço direito. Ele quebrou. Bom. Jogando bola. Teve uma fratura exposta, né? Então ele tem uma cicatriz que deve ser grande aí no braço direito. Então, provavelmente, ele está em situação de rua, nós acreditamos nisso. Talvez ele não esteja mais na cidade de Catalão, mas o que a gente está pedindo aqui é para que a gente tenha certeza que ele não está mais na cidade de Catalão, pelo menos para que possa, né, mudar o foco da busca aí para outra cidade, para outro lugar, né? A gente está aqui conversando com a família, já falamos com a Eliette, com a irmã. A outra irmã, como que é o nome dela mesmo? Maria Alice. Maria Alice. A caçula. A defensora. Ela é a caçula. Ele é o caçula dos homens, né? Dos homens. E ela é das mulheres. E você é a caçula das mulheres. Vocês são muito... Ele é o quê? Ela é o resto de parto. De todos. Ela é o restinho de todos. É a caçula de todos. É, o resto de parto. É. Eram muito próximos? Vocês são muito, muito apegados? E parceirão. Essa aqui, parceirão dele. Dançava. Eu imaginei, porque ela não sai dali daquele canto. Desde a hora que a gente começou, ela já estava ali. E ela me escreve aqui alguma coisa, porque eu pedi para eles também, né? Ela vai soprando para você as coisas aí. E a gente fomos, né? A gente fizemos a busca, é muita coisa. Na verdade, nossa, teve muitos momentos tristes. Tinha hora lá, elas iam almoçar, e aí elas saíram no choro. E eu, ai, para chorar, eu agoniada, tipo assim. Ela tá começando a tratar como se ele tivesse morrido. Eu ficava, isso. Não, vamos sim procurar. E aí, quando chegou a hora mesmo de vir embora, e ali, aladinho lá dentro, eu chorei, porque ali eu vi, a gente não achamos mesmo. Mas no início foi muito, muito dolorido, porque fazíamos busca em nada dele. E não dá para acreditar, você fica assim imaginando como uma pessoa nessa idade vai sumir. Mas, infelizmente, a dor é muito grande, eu não desejo isso para ninguém. Para ninguém. É muito triste. Verdade, né? Não dá, é uma dor enorme, uma dor terrível. A gente é um adulto também, né? Sim, sim. Né? Todos falam, todas as mães falam aqui dessa dor, porque
É um luto infinito e inacabado, porque não se sabe exatamente o que foi que aconteceu, né? Não Quando sabe a onde pessoa está. morre, você pelo menos já tem aquele consolo, sabe o que houve, sabe para onde foi, sofre, mas você sabe que teve um fim. Nesses casos de desaparecimento, não, né? É um fim em vida, né? E aí você sofre porque você não sabe como que a pessoa tá, né? Como se tá comendo, se tá dormindo, se tá, né, passando Isso. frio, como que tá, né? Sim. O meu apelo, claro, além do seu, é esse, Anderson. Pessoas de bem, elas falham também, né? A gente procura muito justificar nossas falhas, né? Nossos fracassos. E as pessoas de bem também, elas falham. Everaldo, ele é uma pessoa de bem, né? Sim. E, infelizmente, como tantas, como muito, teve a fraqueza do álcool. Mas que a gente não se apegue a isso, né? Sim. Por esse defeito, para outros é qualidade, porque alguns falam se eu posso manter meu vício, né? Para alguns é qualidade. Então, assim, não se apegue a isso. Se não. puder nos ajudar, procurar também, divulgar esse canal que é maravilhoso. Que pena que a gente não tem isso, né? Um canal livre para a gente estar tratando isso diariamente, porque vira mais um clichê, às vezes, querendo, né? Como você falou, um voto ali e tal, mas o que vocês fazem é de suma importância, é maravilhoso. Quando eu vi a reportagem, né? Em maio, no Fantástico, posso falar, né? Pode, pode. Eu vi a reportagem no Fantástico em maio, falando, e eu fui atrás e eu encontrei vocês. E vocês me responderam, você não tem noção da festa que a gente fazia no grupo. Você, quando entrou em contato conosco, para não dar uma esperança de encontrar ele. Então, a gente fica feliz por qualquer chancezinha que a gente tenha para encontrar ele. É isso. Ajuda, né? Ajuda como? Divulgar, se viu, se lembra, em algum lugar, nos informar para a gente buscar, né? Buscá-lo, acolher, que nós amamos ele demais. Queremos ele aqui. Ah, é muito triste. Eu sabia que eu ia chorar dessa maneira. Eu tô chorando aqui também, poxa, com tudo isso que você falou, pelo amor de Deus, você me quebra também. Mas é isso, esse canal ele serve para isso, a nossa intenção é essa, o nosso trabalho é esse, o que a gente quer e o que a gente faz aqui, porque assim, a gente sabe que quando é uma foto que está rodando por aí, às vezes as pessoas fazem, né, um pré-julgamento, as pessoas acabam deixando de ajudar porque elas é porque é mais branco, ou porque é mais preto, porque é uma moça, tá, deve estar com algum homem por aí, ou é um cara, deve ter fugido com uma mulher. O pessoal faz aquele pré-julgamento, infelizmente. A nossa intenção aqui é justamente essa, justamente fazer com que algo além da foto seja mostrado, entendeu? Algo, isso aí, ó, que tem uma família, tem alguém em casa, tem todas essas pessoas que estão nesse mural aí atrás de vocês, tem uma mãe, Sim. Tem irmãos, tem irmãs, né? Tem um monte de gente que está aqui nos comentários, sabe? Falando também, gente daí da cidade que está aqui, eu já identifiquei um monte de gente aqui da cidade que está aí falando também, né? Aí, gente, não se trata, né, do fato dele, né, gostar de tomar o negocinho dele, se trata disso, se trata desse lado humano, se trata dessas pessoas, se trata dessa família. Então é por isso que a gente está aqui, é por isso que a gente faz esse trabalho, que é para justamente isso, mostrar esse outro lado. E que bom que funciona, que bom que percebem. Hoje, especialmente hoje, nós batemos a marca de 60 mil inscritos aqui no canal. São 60... Nossa, desculpa, até eu fico... Que bom! A gente começou esse canal em fevereiro do ano passado, em março do ano passado, desculpa. Ele ficou parado durante um tempo, a gente, né, pensando e estruturando como que ia fazer. E em setembro do ano passado a gente realmente começou de verdade a colocar os materiais, colocar os vídeos.
E em fevereiro desse ano a gente começou a fazer essas lives, né? A gente começou a fazer essas entrevistas. E cresceu tanto assim em tão pouco tempo, né? Em janeiro a gente ainda estava com 3 mil inscritos no canal. Hoje a gente já tem mais de 10 milhões de visualizações dos vídeos. O canal já chega em outros países, já tem gente de Portugal, dos Estados Unidos, da Austrália, Nova Zelândia, que assiste a gente e que está sempre aqui, muita gente acompanhando no chat, etc. Então é para isso, sabe? É isso, é dar esse espaço, é dar essa visibilidade para quem não tem essa visibilidade, né? É dar essa visibilidade para esses casos, para essas histórias, para mostrar esse outro lado dessas pessoas que estão desaparecidas. Muita gente fala para a gente aqui que não sabia que tinha tanta gente desaparecida e que não sabia que existiam tantos motivos que levavam pessoas a ficarem desaparecidas, né? A desaparecerem. E só o fato da gente educar as pessoas nesse sentido já é muito importante, porque é muita gente que a gente traz para o nosso lado, é muita gente que a gente traz para o lado de vocês, para o lado das famílias, para que, né, esse mutirão aumente, esse mutirão cresça ainda mais e faça com que mais e mais pessoas sejam encontradas. A gente, nesse pouco tempo, já teve situações aqui, eu não falo, né, geralmente para as pessoas, mas a gente já teve ameaça, a gente já teve gente que ligou aqui, advogado querendo que tirasse vídeo do ar, querendo que cortasse trecho de vídeo. Estou falando isso pela primeira vez aqui. A gente já teve ameaça, a gente já teve tudo isso aqui, mas a gente também já teve gente que apareceu, a gente teve gente que nos procurou e falou: não, eu apareci, eu estou aqui. Gente que está em outro país e estava dada como desaparecida. Né? Tem alguns casos que a gente está trazendo aqui, reencontros que a gente filma, que a gente traz aqui também para as pessoas. Né? Então a ideia é essa, é mostrar os casos e também trazer esperança para as pessoas, trazer esperança para vocês. Né? Então é para isso que esse canal serve e a gente aproveita, né, isso tudo para pedir para que todos que estão nos assistindo possam compartilhar esse vídeo. Se você tem alguém na cidade de Catalão ou em Goiás, né, ou em Goiânia, compartilhe esse vídeo, ou mesmo em Brasília, ou mesmo em Cotia, de repente ele em São Paulo, né, ele pode, eu estava pensando isso, ele pode ter tentado voltar para Cotia. Meu irmão mesmo procurou lá na Cracolândia várias vezes. Uhum. Meu irmão entrou lá. Sim. E procurava. E claro, e não deixa de procurar, Anderson. A família, ela não para. Pode ter um dia, dois, um mês, mas de repente a família dá uma surtada assim, vamos atrás, vamos ver. Então, meus irmãos, quando desce de São Paulo, ele sai procurando ali naquelas cidades, que é o caminho, né? É praticamente o caminho que o ônibus faz. Então, procura, uhum, dá uma olhada, mas, enfim, infelizmente, não sabemos onde está. É isso. A gente pede muito para que vocês possam, né, fazer esse mutirão com a gente para encontrar o Everaldo. Todo mundo que está assistindo o vídeo pode aí printar a foto dele, depois a gente vai cortar colocar o cartaz aí que a gente montou. Você pode cortar esse cartaz, printar, pode compartilhar esse vídeo, a família pode baixar esse vídeo, pode cortar trechos, compartilhar em outras redes sociais. Se tiver alguém na família aí que sabe editar, pede para baixar o vídeo, cortar pedaço e solta no Instagram, solta no Facebook. A gente também faz isso, mas vocês podem fazer também, porque isso aqui é de vocês, esse material é de vocês e essa história é a história de vocês. Né? Então vocês podem fazer isso também. Quem está assistindo a gente também pode fazer isso, pode printar a foto do Everaldo que aparece aqui, pode compartilhar esse vídeo, joga no grupo da família. Você que só usa grupo de família para mandar gif de bom dia, boa tarde, boa noite, ou para fazer fofoca, aproveita para falar do parente, do vizinho, aproveita o grupo para também compartilhar esses conteúdos, compartilhar coisas importantes, relevantes, porque quem sabe a partir disso a gente pode, né, fazer uma família feliz e voltar à normalidade, porque eu tenho certeza que nesses últimos 12 anos nada mais foi igual, né? Não tem. Ninguém ficou igual, a tristeza, né, a alegria não é mais a mesma. Claro, temos nossos momentos de felicidade, mas a gente sempre lembra deles, sempre, sempre, sempre. Aquela história de quem não é visto é esquecido, não, para a gente não, a gente sempre está com ele vivo, mesmo porque ele está aqui também,
Fizemos questão de montar o nosso álbum aqui, né? É, nossa árvore genealógica. É, foi uma Sim. homenagem para minha mãe no aniversário dela. A gente, né? Que Tá ali lindo. ele, o filho dele. Aqui dentro de casa tem foto dele. Enfim, tem o Facebook dele. Então, tá ali, tá presente ele. E o filho? E o filho, claro, E o né? filho, O né? herdeiro, ficou Sim. herdeiro, herdeiro, O para a herdeiro. gente ficar do lado dele. E é isso. É E isso. fico É isso, feliz, tá? gente. Parabenizando aí o canal, né? Pelos 60 mil inscritos. Nossa, que felicidade para vocês. Fico Obrigado, honrado. obrigado. Obrigado e obrigado a Ah, todos, pela né, que oportunidade. acompanham a gente, porque isso aqui é uma conquista de vocês, esse espaço é de vocês, tá? Esse espaço é de vocês. Então, é para isso que serve. Quero aproveitar para mandar um alô aqui para todo mundo que está assistindo. Muita gente aqui nos comentários, muita gente aqui no chat. Cadê? O pessoal está perguntando aqui como que é o pagamento do Super Chat. Gente, tem um campo aqui embaixo para comentários, né? Aqui quem está no chat. E aí tem um negocinho com um cifrão no meio. Você clica ali e aí vai abrir uma parte onde você vai colocar o valor lá. Como eu falei para vocês, quem fizer a doação aqui no Super Chat, esse valor é direcionado para a ONG Mães da Sé, né? Que é essa ONG que está aí há tanto tempo, fundada pela Ivanise Esperidião, que também procura pela filha dela já há tanto Sim. tempo aí também, né? A Ai, quanto Fabiana. A gente já contou essa história aqui. E ela fundou essa ONG que acaba dando tanto apoio aí para as mães e é a nossa forma também de ajudar, né, a Mães da Sé, que é nossa parceira já há quase 10 anos, né, e a gente tem o maior orgulho de contar com a força, o apoio da Ivanise. Foi uma pessoa que deu muito apoio, né, quando a gente criou o canal. A gente, né, foi perguntar para ela e para as mães se achavam que era importante, porque a gente tem muito respeito por essa causa, e ela deu todo o apoio e falou: nossa, isso é incrível, porque a gente precisa desse apoio e a gente precisa ter o máximo de visibilidade possível. E aí, só com a bênção dela é que a gente realmente resolveu fazer esse trabalho que nós estamos fazendo aqui. Quero mandar um alô aqui para todo mundo, só que hoje eu não vou conseguir fazer, não vou, porque tem muita, muita gente Amém. mesmo. Eu vou, tem muita gente, e aí vocês ajudaram também, que tem muita gente daí, viu? Tem gente aqui, ó, Bom. tem uma tal de Cláudia Marília aqui que eu tenho certeza que ela deve ser daí. Ela tá falando que é incrível que a câmera do JK nunca funciona. Vocês. Primos da É o Bahia, quê? São Paulo, olha aí, tem muita Aí gente. só tem o que a gente conhece, é o Aristovaldo, que é da Itabuna. E É. agora a Cláudia a gente não conhece, mas é um. É Ela é muito obrigada, bem-vinda. é bem-vinda, Maria. Ela De repente também é algum tá amigo, falando que meu ela é marido. de. Ela tá falando que ela é de catalão. Olha, Ela é de pronto! Nos catalão. Agora que ela ajude. falou aqui, ó. Catalão, Goiás. Ela é de lá, Cláudia Marília. Por isso que ela sabe tanto, Ai! falando que a câmera do JK nunca funciona. Ela falou aqui. Não sou eu que estou falando, ela que está Obrigada. falando, tá? Ela conhece. Obrigada. Tem o pessoal aqui também de Minas assistindo. Ah, quem mais? Eu vou falar aqui. Tem o pessoal de sempre, né? Dani SL, a Gisele Giglio, que está aqui de sempre também. Cadê? A Mayara Rios também, que está sempre aqui com a gente. Danila, Josi parece Richelli. Oi? Danila, Priscila, Priscila, Luana, que é a galera da Danila. Bahia, É Elisângela. daí? Danila Moreira? Isso! Tá aqui A também. Elisângela, que é uma prima apaixonada por Por ele, Everaldo, chamei de Balu. de Balu, em São Paulo. A Elisângela tá aí. Nossa, mãe! Eduardo, São Paulo. Priscila, Tem Hudson, o. Bahia. Aí, Tem ó, todos pronto. aí. Aí, pronto. Tá ajudando o Minha Anderson. irmã, Eliene É e o isso Paulo. aí. Tem aqui também uma pessoa que deve ser daí, tá dizendo que a Sueli. Cadê? Ele tava fazendo. A pessoa tá falando que ele tava fazendo o tratamento do AVC que ele teve. Não tem o nome da pessoa aqui, tá escrito só como É Amor. Eu não sei se é daí, se vocês conhecem. Eliene, nossa Eliene. irmã, É brasileira. Eliene. Tá. Tem a Ela não fica Enelide também. A Enelide, não, acho que não é daí, aqui. porque ela tá perguntando se ele estava com algum documento. Ele ficou com documentos ou tava nessa pasta? Ficou dentro da pasta, não está com ele, está na pasta. Tá Está na pasta, ele conosco, a tá sem identidade documentos, dele. né, para completar. Está sem documentos, exato. Isadora Então. Ferreira tá falando aqui, será que ele não perdeu a memória? É possível, viu, Isadora? Porque ele pode ter surtado mesmo, Também porque achei como ele já tinha o provado, né? probleminha
da esquizofrenia e estava sem o medicamento, pode ser que ele tenha, né? É. A Dani SL está falando aqui que tem que procurar em casas de saúde, né? Provavelmente vocês já procuraram. Nos... Lá em Catalão também vocês procuraram casa de saúde lá? Nossa, você não tem ideia, olha. É porque, assim, hoje, assim, por isso que a gente colocou tudo na lista aí, casas que procuramos em Minas também tem... Tem até uma estátua, né, do andarilho, né, na praça. Uhum, olha, uhum. Hospital psiquiátrico. Teve um hospital que a gente chegou lá, o moço queria essa nossa irmã aí, ele, o cara se apaixonou por ela, gritava por ela, sabe? Uhum. Precisava de ver, a gente foi em vários hospitais psiquiátricos, casa de saúde, em vários lugares. Mas é isso, a gente não parou, né? Mas continue aí. É isso, não? Eu tô vendo aqui que o pessoal está escrevendo, que o pessoal está falando. Tem gente escrevendo bobagem também, que não pode e a gente não lê, né? A gente Sim. só lê coisas boas, positivas. A Mayara Rios está falando aqui, preconceito é o pior mal que existe. Com certeza ele foi vítima disso porque não deixaram ele voltar para o ônibus onde ele estava, né? Sim. Vilma Alves Santana, que eu não sei se é daí também. A irmã, Vilma? Vilma. Ah, tá colaborando aqui nos comentários também. Daniela Aragão. Cláudia Marília, eu já falei. Iorda, que é a nossa parceira aqui, tá sempre com a gente também. Valquíria Cristo também tá sempre com a gente aqui. Lilian Pires. A Lene Pires. Tá falando eu. Pra falar, ela tá também. Ele já Quem? Falamos. É ele, já que é amor. Tá, já falou. Ela que tá com esse é amor. É. Ana Fernandes. Também tá aqui com a gente. Aristovaldo Alves. Jamile entrou agora. Vamos, gente, vamos se inscrever no canal, vamos ajudar essas famílias aí, ó. Não é só a nossa, não, tem muitas. Tem muita. É isso, eu não vou ler de todo mundo, porque tem muita gente, graças a Deus. Muito obrigado pela audiência de vocês. Lembre-se aí, se quem não se inscreveu no canal ainda, dá uma conferida para ver se já está inscrito. Quem não curtiu esse vídeo ainda, dá uma curtida aí também para ajudar no algoritmo para o YouTube, né? Que já entrega bastante, já chega aí a milhares de pessoas, mas que possa entregar cada vez mais. Se você não curtiu, confere aí, dá uma curtida nesse, dá um like aí para a gente também nesse vídeo. E a gente vai encerrar esse papo aqui com vocês. A gente quer agradecer muito, né, por essa energia boa de vocês, que apesar da dificuldade, está aí com esperança, está aí com força, lutando para encontrar o Everaldo e também se dispuseram a compartilhar a história de vocês aqui com a gente. Muito obrigado, viu? Obrigada. Vem aqui, gente. Vamos aqui fazer um tchau pro Anderson. Tem um monte de gente. Olha o tanto de mulher nessa casa. Apareceu mais aí, gente. A mãe tá aí também. Se puder estar aqui hoje, né? A família Buscapé. Uma pessoa muito legal. O filho dele tá aí também, não? Não tá. Manda um abraço para ele. Tá com a mãe. Manda um abraço para ele. Mas ele mora aqui, tá? Mas ele foi passear. Justamente aqui, ó. Tá ali. Anderson, obrigada de coração. Dona Valdete, obrigado, viu? Força aí, obrigado. Conta com a gente aqui também. O que precisar. Obrigado por terem compartilhado a história de vocês com a gente. Como eu falei, vocês podem usar esse material como vocês quiserem. Se quiser baixar esse vídeo, corta, edita, usa as partes que vocês quiserem aí no Facebook, no Instagram, onde vocês quiserem, tá? E muito obrigado por ter compartilhado a história com a gente. A gente encerra o papo aqui com vocês. Eu vou, né, já encerrar com o pessoal aqui também. E obrigado por vocês, né, serem essa família unida, essa família amorosa e que, né, não abriram mão aí do irmão de vocês, e com certeza ele vai aparecer aí para completar esse time aí, que é enorme, né? O time é grande. Nosso próximo encontro é para mostrá-lo aqui, já imaginou? Priscila falou isso. Com certeza, já imaginei. Avisa que a gente vai aí gravar o reencontro. Isso. A gente vai gravar o reencontro. Obrigada, tá bom? Ele vai aparecer sim. Obrigado, gente. Um beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus. Beijo, obrigada, gente. Beijo. E a gente continua por aqui, então. Quero, né, mais uma vez agradecer todos vocês, né, pela força que vocês estão, né, dando aqui para a gente, pelos comentários, pelos votos, né, pela
enfim, pela colaboração que vocês estão dando, né? Pelas palavras, as mensagens bonitas, não só aqui para mim, mas também para essa família maravilhosa que conversou aqui com a gente e que não deixa a gente, né, sucumbir. Às vezes a gente fica triste porque é tanta história triste, é tanta coisa ruim, mas a gente precisa fazer esse trabalho e é por causa de pessoas como essas aqui também, e todas essas pessoas que falam aqui com a gente, que compartilham essas histórias com a gente, é que a gente está aqui firme e forte fazendo esse trabalho com vocês, mesmo com ameaças, mesmo com tentativas de calar, né, esse canal ou, né, as histórias que a gente traz aqui. Então a gente segue firme, né, por causa disso, por causa dessa força que a gente recebe, não só de vocês que estão aqui assistindo, mas também por causa dessas pessoas que precisam encontrar os seus familiares, tá bom? A gente vai encerrar então essa live, mais uma vez fazendo esse pedido para que vocês se inscrevam nesse canal, ativem o sininho para receber notificações de novos conteúdos, para que vocês deem like nesse vídeo e em todos os outros que nós temos aqui, assistam os outros vídeos que nós temos também, vídeos de reencontros, inclusive, né? Então a gente também fala aqui de muita coisa boa, de esperança também, né? E deixe o seu comentário sobre o que você acha que aconteceu nesse caso. E não se esqueçam de fazer o que eu falei também. Vamos lá procurar as redes sociais da prefeitura lá de Catalão e pedir para que eles possam fazer alguma coisa nesse caso, tá? Darem algum retorno, darem alguma resposta para que pelo menos a gente saiba que o Everaldo está ou não está na cidade. É muito importante que a gente saiba disso, tá? Matheus, a gente encerra então, coloca aí a foto do Everaldo, o cartaz, né, que a gente fez com a foto do Everaldo, tá ali o número de telefone também na tela. A gente pede para que vocês, né, possam printar essa tela também aí com o celular, recorte, salve no celular, para que vocês vejam a imagem do Everaldo toda vez que vocês saírem na rua, de repente verem uma pessoa em situação de rua, dá uma conferida para ver se não é o Everaldo, tá? Mas se não for também, conversa com a pessoa, vê se de repente pode ser uma pessoa que está desaparecida para outra família. Muito importante que a gente tenha esse tipo de empatia e olhe para todas essas pessoas que estão em situação de rua, porque com certeza elas não estão lá porque elas querem, tá? Então é isso, a gente quer encerrar por aqui, né? Mais uma vez mandando um beijo para todo mundo que conversou com a gente aqui no chat, para quem mandou super chat também, né? Que eu acho que foi até alguém da família lá que mandou um super chat aqui. Isso vai ser muito importante lá para a ONG Mães da Sé, tá bom? Os trabalhos técnicos ficaram por conta do Matheus Bento, colaboração da Jana Souza, apresentação desse que vos fala, Anderson Jesus. Podem me seguir nas redes sociais também, Anderson Jesus TV, né? Inclusive os haters, pode seguir lá também. Se quiser me xingar, xinga por lá também, não tem problema nenhum, tá bom? Então a gente fica por aqui. Muito obrigado pela atenção de vocês e a gente não vai descansar enquanto a gente não encontrar todas essas pessoas. Um beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.